você pra ele corrigir o áudio pra ver se melhorava. Caralho, os portões se abrirão em 10 segundos. Acho que tô invisível. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos ver, teleporta-se para o local-alvo. Primeira vez que eu tô jogando com Zeratul, né? Não cancela a camuflagem, bom. Atira na direção do alvo um espinho de singularidade. Gruda no primeiro inimigo. Peguei. Feio. Ah, eu quero ficar invisível. Ahá. Tô invisível, ninguém tá me vendo. Ah, ele me viu! Mas você mentiu pra mim, você falou que ninguém... Sai daí, cara, tá doidão? Tá loucão, mano? Tá loucão? Caralho, essa desgraça pura pra caralho, maluco. Lili. Ih, pegou. Caiu na rede, é peixe. Foda que esse peixe corre muito, né? É um globo. Se eu tivesse como tirar, eu já ia ficar assim, meu Deus do céu, o globo. É, eu tô com a skill de negócio, então por favor, pegue o globo. Ah, então tranquilo. Espero que estejam prontos. Fingi que você está jogando de tirar ela. Né? Demorei alguns meses pra parar de jogar com ele. Caralho, é que eu não sei jogar com Zeratul, sério. Eu uso esse blink só pra fugir ou pra iniciar de vez em quando? Cara, eu uso só pra fugir. Então já é. Eu me esqueço que eu não preciso farmar essa merda. Vem, que até tá grande. Ah, eu sou muito ruim pra levar a minha, velho. Obrigado por chegar tão rápido. Vou nessa vagabunda. Vai embora. Eu me odeio. Ah, e agora a parada é essa, né? Jogar de assassino é uma coisa maravilhosa que eu serei focado sempre. Treta! Treta! Focada! O que o gordo, merda? Gordo, filho da puta. Fica invisível, caralho. Ai, meu Deus, malfútil! Ah não, seu puto. Caralho, dois healers é foda, não é? Um só já incomoda muita gente. É, imagina hoje que eu peguei o time só com 5 healers. Outro healer incomoda muito mais. Não! Marretinha! Cara, a gente tem que pegar um bicho aqui de baixo, hein? Porque os caras lá em cima pegaram um deles. É, foda-se. Cara, bate em um e vai, tá ligado? Não dá pra gente ficar dando pouco em todo mundo não. Uma hora a gente não vai conseguir. Mas é difícil, mano. Não! Puta, ah, morreu, foda-se. Pô, mulher burra, fica metralhando os malucos na cara dele, porra. Ai, meu Deus! Caralho, me fudi, vou tomar muito stun. Nossa, cara! Caralho, 3 dias de stun, né? Vejo que vocês sobreviveram, mas... Ó, o Rucadão, sacanagem. Mataram a mulher ali. Joga pra caralho, Nick. Ah, eu dou dano. Jogar com o Tirael é foda, porque eu não me lembrava mais da sensação de dar dano. Apesar de ser chato pra caralho. A gente não fez nosso terror não, né? De graça. Não. Sim, ih, porra, é mesmo? Os caras pegaram o terror. E ele tá parado? Ah, tá. Achei que o maluco tava parado ali no mid olhando o mundo. Ah, a marreta tá fazendo merda, hein? Cara, esse marreta aí, porra... Tá firuíca essa porra? O cara parece que veio do Zorra Total, tá ligado? Zorra Total, no horário dele tinha que colocar streaming de Heroes of the Storm, foda-se. Dizia mesmo, cara. Aí, se eu chegar perto da turret invisível, essa porra bate em mim? Acho que não, tenta aí. Legal. Odeio essa merda. Espinho! Ih, lá no top, mané. A galera tá destruindo a porra. Ih, caralho, pode crer. Treta! Agora o terror do jardim! Cheguei. Eu faço tretas. Catei você, vagabundo. Afastei um. O terror do jardim não sabe o que faz.
Vou morder esse cara aqui, vem cá, garganete. Ai, meu Deus! Puta, vou morrer. Alguém mata essa porra, então. Vou morrer, cara. Pô, não acredito que ninguém vai matar o garganete. Vou jogar com um Zeratu, é difícil. Excelente! Terror do seu inimigo virou uma casca ressequida. O terror do inimigo virou uma casca ressequida. Eu tava esperando chegar. Isso. Tô dando uma lagada aqui. Sem como é que funciona essa minha ult? Se eu for bater no maluco, eu voo nele, é isso? Cara, clica na ult e clica no cara e veja a alegria acontecer. Ok. Ih, que divertido! Sai do círculo! Caralho, é que sai no meio! Tô do lado da Lily, velho, pra ela me curar. Vai, eu tô tentando me posicionar, mas tá difícil. Porque eu tô tentando. Ai, caralho! Não, não me hook! No. Caralho, viado, tá difícil. Black, sai daí! Tô tentado, pô! Muito bicho! Vem cá, meu irmão, aí ó, peguei, tá aqui, vai, bate. É flango isso daí? Ah, eu tô mais... Ei, gostinho de frango? É, tem gostinho de frango, tem gostinho de frango homossexual. Fudeu. Valeu, mano. Não. Tá, foi armada. Agora a treta vai ser louca. Sinto muito, cara. Mas você tem que morrer para me salvar. Não tem que morrer não, pô. Fuck. Essa porra tá me vendo? Cara, cadê o time, meu Deus? Pô, tô com o maior cagaço de ir pra lá. Tô com medo desse cara aqui. Tô aqui, mano. Aí, ó, vai sair um babaca aqui, ó. Pô, galera, deu uma mão. Aí o cara me rucou. Morri. Tô preso. O terror irá arrancar os fortes do inimigo. Vai, Lydia. Porra, Lydia. Ih, cara, a gente pegou o terror. A gente já tinha feito nosso já há muito tempo. Não, eu nem sabia que alguém tinha ido lá pegar o terror. E eu acho que esse cara tenta fazer merda, né? Leque. Comi. Tá difícil. Eu vou morrer. Essa piranha vai me matar. Não tem uma mana pra nada. Errei o rosto. Caralho, uma base. Já era, galera. Sinto muito. Amigo! Porra, Playo. Esse Lydia não tem ult, não? Como é que é? Porra, dá uma raiva desses caras que pegam a metamorfose. Porra, me fudi. Caraca, na moral. Jogo muito. Entendi porra nenhuma o que tava acontecendo. Só sei que eu comecei a quicar, quiquei mais, aí quiquei um pouquinho e quiquei pro lado. Ai, Lydia, eu vou pegar essa porra, sinto muito. Mostrar pros YouTube. Vou ensinar como é que se usa essa porra. Dá pra roubar essa porra? Oi? Dá pra roubar o terror. Muito bem. Ó, se liga. Se liga na arte, ó. Ó como esse moleque joga muito. Valeu, galera. Isso aí, cara. Feito pra ele. Eu tô filmando o terror numa semente. Será que isso é possível? Não. Caralho. Muito zebro. Vem cá, cara. Você vai ser meu combate. Caralho, quanto de zebro, meu Deus. Peguei. Foi aqui.
foi podada. Bora que eu tanto. Só não tanto todo mundo. Tô levando aqui, cara. Ubi! Não é tão bolado, não é tão bolado. Caralho, o Ganesh tá levando nossa base, galera. Caralho, o terror também tá ali. Vai. O que? Força? Força tudo? Ai, é forte, ai, não força muito não. Vai. Meu Deus, vou morrer aqui, velho. Ai, caralho, eu tô. Caralho, ah, mentira. Obrigado pelo rio, cara. Ok. Moleque, dá uma porrada. Dá, moleque, tô com pouquíssima life, eu vou base. Vou defender essa porra, né? Ah, 16, cara, 16. Moleque, não vai base, fica aí escondido e vai lá. O filho da puta, né? E aí, Gasga? Moleque, dá um brinco. Ah, não. Não, Wallace, pelo amor de Deus. Tá até. Ai. Puta, filha da puta, morri. Caralho, Wallace, tá tomando o cu, first run. Jogo pra caralho. Tá dead, né? Tu tá falando, tá. Tu falou, tá falado. Se tu tanca, tá beleza. Breck, o shield dessa porra tá muito grande, hein? Vem, pelo amor de Deus, galera. Vem com a gente. Vamos dar um tempinho pro pessoal chegar. Só ganhar. 3x5, Ruko, tanco essa porra. Tô recuperando 43 por segundo. Não, Lili, não era pra senhora tancar. Era pra eu tancar. Vai dar porra. GG, porra. Chupa. Jogo muito. Jogo com essa porra de chuteira. Porra. Jogo pra caralho. É isso aí, galera. Vamos ficar por aqui. Curta a nossa página no Facebook, Brigada dos Gamers. Curta os canais Brothers. Por favor, deixe seu like. É isso aí, galera. Valeu. Tchau.